Olá, o meu nome é Ana Isabel Casquilho e sou de Portugal. O nome da minha coreografia é Osana. Hello, my name is Bobby Briscoe. I'm from the United States of America and my work is called Variations on a Rococo Theme. Hola, mi nombre es Sara Peña, soy española y el nombre de mi pieza es Over Against. Bonjour, je m'appelle Alexandre Desmonts, je suis français et ma pièce s'appelle Piline. Ciao a tutti, sono Noemi Emanuela Martone e il mio nuovo pezzo si chiama CB4.48. Olá, o meu nome é Gonçalo Martins da Silva, sou de Portugal e a minha coreografia chama-se Aline. Um beijo, Deus!